E D'Alessandro também não tinha que dar uma gravata nele com a bola rolando ali, não. Você tá... Errou feio o Gabriel, mas o D'Alessandro também exagerou. Veja aí, a Fernando Prass está preocupado. D'Alessandro vem para a cobrança. Bola alta para dentro da grande área. Subiu, deu uma raspadinha Vitorino. A sobra do Alex. Vai meter de novo na grande área. Tentou abrir tudo aqui na esquerda para o D'Alessandro. Dominou. Fez a finta. Puxou para o pé direito. Vai para cima do Gabriel. Ih, rapaz. Fez uma graça ali. Deu uma penteada na bola. Rolou para o Tyberson. Cabe o tiro. A batida. O desvio. Gol! Tocada atrás para o Wesley. Limpou bonito ali para cima do Alex. Recebe lá na esquerda o Vitor Luiz. Vem cruzamento na grande área. Chegou Renato! Gol do Palmeiras! Renato empata o jogo na marca dos 37 minutos. É o volante que hoje está de atacante. Chegou bem, chegou no meio dos zagueiros. No cruzamento perfeito, ele desviou para fazer o gol de empate. Renato para o Palmeiras, veja aí. Lançamento do Vitor Luiz. O Renato chega ali, ó, ganhando passar para o Rafael Moura. Matou toda a jogada. Bola para o Wellington Silva aqui na direita. Lá vem cruzamento, bola na grande área. O toque de cabeça na trave, entrou. Gol do Internacional. O Internacional está de novo na frente. Explode o Beira-Rio. O cruzamento da direita do Wellington Silva. Direção ao D'Alessandro. Tira de cabeça por ali o Renato, mas o Inter trabalha. Rafael Moura, D'Alessandro. Olha o Arangues, cabe o tiro. Preferiu rolar para o Valdívia. Pé direito, vem a batida. Golaço! Para botar o Inter na Libertadores, para complicar de vez a vida do Palmeiras, Valdívia.